Acho que ele estava tendo uma temporada pífia mesmo, muito fraca. Quando ele entrava, ele não contribuía. Ele não estava dizendo que... Perfeito. Pedindo passagem. Assim, acredito cegamente nos relatos do Tite, de que ele também nos treinos não devia estar dando nenhum motivo para ser escalado. Era nítido como ele entrava em campo, né? A questão é que eu vi o Carlinhos entrar e falava, cara, não é possível que mesmo nessas circunstâncias o Gabigol não possa ser, nesse momento, na ausência do Pedro, uma solução melhor. Vamos lembrar, vamos voltar no tempo. Também entendo o Flamengo quando ele viu a situação de forma assim que parecia de difícil solução, quase impossível solução, e ele foi buscar alternativas. Porque o Flamengo não imaginava demitir o Tite. E já que o técnico não vai usar o jogador, e o jogador é reserva do Pedro e custa tanto, você vai procurar fazer o melhor negócio. Houve conversas com o Palmeiras, houve de uma troca por Dudu. O Palmeiras alega que foi o Flamengo que procurou, o Flamengo alega que foi o Palmeiras. Eu não consigo estabelecer qual dos dois está falando a verdade. Talvez os dois acreditem mesmo nessa versão de que o outro é que procurou, mas é fato que houve conversa. Dois ídolos, cara. Dudu também está na história do Palmeiras. Sim, sim. E chegou num ponto em que o Dudu se ofereceu para o Cruzeiro. Quase que na mesma época, Gabigol vestia a camisa do Corinthians. Os dois clubes entenderam que, cara, vamos conversar. E os jogadores não se sentiram confortáveis em fazer a troca. O Gabigol não queria sair no meio de uma temporada, estava inseguro, o Dudu também não. E esse foi um dos fatores, eu vi isso dos dois lados, que não fez o negócio ir adiante. Então, assim, já houve ao longo desse ano algumas possibilidades de saída do Gabigol. Rompimento, troca. Fato é que ele ficou disponível, o Flamengo mudou de técnico, o Pedro se lesionou. Se o Pedro não se lesionasse, dificilmente a gente viveria essa história que vimos. Talvez nem o Tite tivesse saído. Talvez o rendimento do time continuasse bom. Perfeito. É muita coisa atrelada. É muita coisa, muitas variáveis. Agora a Ana falou na simbiose. O que a gente sabe, Gabigol jogou no Maracanã ontem e fez história de novo. A simbiose da Ana, ela é um fato. A torcida do Flamengo, ela tem uma capacidade de perdoar o Gabriel maior do que de perdoar outros jogadores. Claro. Porque no momento em que ele vestiu a camisa do Corinthians, não foram poucos os torcedores do Flamengo que queriam a saída do Gabriel. Lógico, vários. E naquele momento, inclusive. No caso do doping, o perdão é total. Ele volta no jogo. Mas a camisa do Corinthians, a torcida... venda de ingressos a partir do momento em que o Gabriel foi liberado para jogar e tal. Mas a camisa não. A camisa muita gente queria ver o Gabriel fora do Flamengo, porque se sentiu desrespeitado. Só que o Gabriel consegue, através dessa simbiose lembrada pela Ana, ter um perdão maior que outros jogadores na história não tiveram. Conquistou, né? Conquistou mereceu esse direito do perdão. É, exatamente. Fez uns golzinhos importantes aí nesses 7 anos. E esse é o momento importante do Felipe batendo boca com o Gabigol, né? Exigindo do Gabigol. E antes disso... Tá se escondendo. E antes disso tem uma dura do Gerson nele, né? Porque eu faço o jogo olhando pro campo. Sim. E aí o Gerson fala alguma coisa pra ele, abre os braços e ele acata a bronca do Gerson e ele tenta se corrigir. E a consequência é essa briga. Porque você repara que o Gabriel fala pro Felipe assim, fala comigo. Ou seja, provavelmente o Felipe pode ter falado com o Gerson para ele passar o recado. E aí fica aquela coisa assim. Agora, eu acho que é um momento de afirmação do Felipe pro público externo também, como técnico, sabe? Que, ó, não tem negócio de parça aqui. Não é amigo mais. Não é amigo. Eu sou o técnico. Se dentro do vestiário eles sabem, talvez o público externo agora tenha certeza. Então, no jogo contra o Fluminense, que o Gabriel não vai bem, tem um... Já na torcida tem um ruído assim, Felipe Luiz é... Não tira o Gabriel. Não tira o Gabriel, tá protegendo o Gabriel tal. E tem essa cena aí, né? Você tá se escondendo. Eu acho que ele quer dizer assim, só fala comigo também numa coisa de... Você não briga com mais ninguém, só briga comigo, só vem em cima de mim. Tem um pouco disso também. E aí eles se entendem ali depois, se entendem no campo, depois o Felipe cita na coletiva. Mas queria dizer que tem uma entrevista do presidente do Flamengo, Rodolfo Landim, ao Globo, no sábado. Péssimo, inclusive. Na qual ele fala sobre a renovação do... tem um trecho péssimo sobre o qual falaremos. Péssimo. Mas ele fala sobre a renovação do Gabriel e ele dá a entender que... ele diz que a proposta de um ano continua sobre a mesa. Com 50% de aumento do salário, isso não fala aí, tal trecho da entrevista. Ele fala... eu não estou deixando ele ir embora. Tem a proposta. Se ele for embora, é porque tem algo melhor. Agora, o Flamengo precisa ter a perspectiva de que ele vai ter um desempenho bom durante vários anos, porque uma coisa é fazer uma aposta por um ano, outra é por cinco. Ou seja, a situação não se altera. O Flamengo sempre tornou público que tinha uma proposta de um ano. E o Gabigol, cujo empresário entrou aqui ao vivo por telefone, disse que a proposta de um ano não serve para o Gabigol, porque ele tinha um acordo, segundo eles, de apertar a mão, de renovar por mais tempo, e que um ano para o Gabigol era pouco, que ele não queria. Isso. E a situação, aparentemente, segue assim. A incerteza é essa. Como é que você vai garantir
que o cara vai jogar por 5 anos. Não vai, né? Esse é o... Mas não vai agora nem antes. Nem antes, nem nunca, exatamente. Como é que você vai saber? O Real Madrid contratou o Hazard. Agora tem muita água para passar embaixo dessa ponte até o fim do ano. E como disse o Eric, inclusive, o jogo da volta. Porque se o Hulk faz 4 gols no jogo da volta, talvez o assunto Gabigol fique totalmente desidratado, diluído. Eu queria só mostrar um detalhe do terceiro gol e fazer um elogio ao Alcaraz, porque ele sai do banco e me parece que ele entendeu perfeitamente onde ele estava e com quem ele estava no terceiro gol. Ele vai caminhar com a bola, e tem um momento que ele se vê com duas opções. É. Né? O Michael na direita, que me parece até mais livre, ó. Menos congestionado. E ele não titubeia o tempo todo. O Gabriel faz o mais difícil. O tempo todo... Ele finaliza assim, entre o goleiro e o Leandro. Eu vou dar a bola pro Gabigol. Foi importante o Michael, né? Que dividiu as atenções. Mas o Alcaraz não titubeou em nenhum momento. Ele caminhou o tempo todo para dar a bola pro Gabigol. E aí eu acho que tem muito mérito do Gabigol, né, cara? De botar o Lianco para dançar ali. Ele fez o mais difícil. Quando o Alcaraz entra... Fez o mais difícil, porque ele bate entre o goleiro e o Lianco. Porque a ideia do Alcaraz é dar pro Gabriel para ele bater de primeira. É isso aí, e aí, por alguma razão, não deu. Ele olha pro Michael, ele olha, não. A bola é para você, Gabigol. Você que vai fazer. Quando o Alcaraz entra no lugar do Arrascaeta, ele entra no campo e a primeira coisa que ele faz é chamar Gabi. E ele conversa com o Gabriel. A primeira coisa que ele faz. Isso mesmo. A primeira. Agora, alguém vê falha? Sinceramente, eu não vejo falha nenhuma do Lianco nesse lance. Eu vejo totalmente o mérito do Gabigol. Chute cruzado, cara. Assim, tem um dia. Eu falei sobre isso e o Maestro Júnior, a gente conversou ali no bastidor. Eu acho que o Lianco tinha que ter dado a... O bote? A perna de fora, né? Para o fundo, para ele? Leva ele para o fundo. Ele fez exatamente... Se ele trava a perna direita do Gabriel, o Gabriel tá parado aqui, ele não bateu de primeira, ele vai levar para a canhota. Ou você leva ele pelo fundo ou você trava a perna direita dele. Ele pegou, ficou na dúvida do que fazer. O Gabriel se recebeu, travou, driblou e bateu entre o goleiro tem e o... Muito de dia. Sabe quantas bolas o Gabriel pegou assim no ano? Várias. Sabe quantas foram pro gol? Nenhuma. Cara, tem dia que o cara tá iluminado mesmo, tem alguma coisa, o homem e lá de cima gosta dele. Tem que estar em forma para correr momentos. O que ele correu ontem. Exato, né? Exato. Tem que estar em forma. Dar a opção, né? É claro. E cara, assim, a corrida dele mais impressionante para mim no jogo foi na do primeiro gol do Flamengo. Também. Quando ele pede primeiro a bola para o Wesley, ele não recebe e ele não desiste. Ele continua fazendo o movimento para dar opção para o Michael depois passar para ele e ele bater no gol no segundo momento. Vamos rodar esse primeiro gol para ilustrar essa movimentação para mim foi a grande movimentação dele no jogo. Porque ali não foi uma movimentação... Essa é a óbvia, né? Óbvia para quem está jogando ali, no caso. Não estou falando de mim, não. Eu não faria nada disso. Estou falando assim, óbvia para quem joga ali. Correr na diagonal para receber a bola. O primeiro gol, ela é uma movimentação muito inteligente. Ó, desde o começo. E movimentação muito inteligente também de Gerson e Wesley, Gerson, né? Gerson nota 10, né, gente? Que olá. É isso. Olha lá. Agora esse bote do Júnior Alonso aí é muito louco. Eu passei assim pro lado de fora do pé. Ó o Wesley. Tchau. Aliás, partidaça do Wesley. Olha a movimentação do Gabriel. Ele tá pedindo a bola. O Gabriel tá pedindo a bola. O Wesley não dá. Aí o que ele faz? Ele ataca mesmo assim. Ele não desistiu da jogada. E deu a opção do Michael passar pra ele. E matou a defesa do Atlético. Os 4 jogadores do Atlético ficaram olhando pro chute do Gabriel e não viram a Arrascaeta ali atrás. Não, a defesa do Galo merece um capítulo à parte, se a gente né? Olhar porque o replay, ela corre pra Ana, trás em todas as situações. Ela desde corre pra o trás minuto. Em todas as situações. Olha lá, quer ver? Você vai ver que os 4 jogadores do Atlético estão voltados pro chute do Gabriel e não olharam pro Arrascaeta. Tchau. Que arrancada do Wesley, cara. E a zaga inteira correndo pra trás, ó. É. Ninguém fecha o espaço do Wesley. E agora, depois o Léo Ortiz... Repara os 4 conseguiu... Olha lá, os 4 caras na área olhando pro chute, olha lá. Ninguém olhando... Aí quando viram, já tava no pé do Arrascaeta. Que, aliás, outro que voltou a 2019 por alguns momentos, né? Arrascaeta. Um ano difícil, cheio de lesões, tá ontem, jogou... Enquanto aguentou jogar também. Esse não arregou na temporada. Cheguei bem também. Enquanto aguentou, o primeiro tempo dele foi muito bom. Depois ele claramente sentiu as questões pediu físicas, pra sair, né? Eu achei... E depois veio a revelação que ele vai ter que fazer uma cirurgia. No fim do ano, cirurgia de limpeza, né? Quem tem joelho bichado conhece esse drama. Você dá uma... Enfim, faz uma recalchutagem na engrenagem. E só para terminar o capítulo de análise dos gols, eu achei que a atuação do Plata ontem foi muito ruim. Mas Plata o toque... e do Michael também. O Galo tem uma finalização no primeiro minuto, uma finalização do Scarpa. Foi um erro do Plata. Que é um passe do Plata Eu achei a atuação do Plata até assustadora, assim. Mas a casquinha que ele dá pro primeiro gol do Gabigol é brilhante, cara. Ah, ele não quis, talvez eu não tenha querido dar exatamente a bola ali, mas é uma casquinha fundamental que desarrumou toda a defesa do Galo. Não tinha muito o que fazer, não. Não que a zaga do Galo tenha jogado arrumada, né? Porque o que jogou bagunçada ontem não tá escrito. E, ó, eu não sei se vocês perceberam, pra quem tava ali na arquibancada, né?
a torcida não comemorou com muita ênfase, porque ficou esperando o VAR. Tinha uma possibilidade. E aí só foi explodir mesmo quando o VAR confirmou que a posição era legal. Por causa do Lianco lá em cima, né? É. Eu achei, assim, eu discordo um pouquinho da Ana, achei que o Michel fez um bom jogo, assim. Gostei. Taticamente ajudou muito na recomposição, teve um momento que ele precisou até jogar do lado direito. Correu, participou do primeiro gol, do segundo, do terceiro gol ele roubou a bola do Zarate, iniciou o contra-ataque. Assim, ele não foi o melhor Michael que a gente já viu, mas eu achei que ele teve uma participação bem boa, assim, muito melhor que a do Plata, sem dúvida nenhuma. E achei que ele foi, assim, decisivo no primeiro e no terceiro gol. Na minha ordem dos que eu considerei melhores em campo, Wesley, Léo Ortiz, mesmo com a falha no terceiro gol. O Everton jogou muita bola. Pra você, melhor em campo é o Wesley? Pra mim é o Wesley. Então, peraí, que a gente vai fazer um capítulo atuações. Já, já a gente vai poder divergir. Não, assim, gente, o melhor é o Gabriel, que meteu dois gols, tá, né? Óbvio, né? Assim, eu tô falando dos jogadores. Pra a composição coletiva do time, o Wesley encontrou partidaço, assim. Depois eu vou debater sobre notas, se a gente separou alguns jogadores pra vocês darem notas. Que é nessa questão do Felipe Luiz pós-Tite, né? Talvez o goleiro ontem não fosse o Rossi, fosse o Matheus Cunha. Exatamente, é outra mudança isso do Felipe, imediata, né? Uma mudança de impacto do Felipe, né? O Felipe falou, o Rossi é o titular independentemente do jogo e da competição. Na Copa do Brasil, o Tite deixou claro que quem jogaria contra o Corinthians seria o Matheus Cunha, né? É verdade. A gente analisou os três gols do Flamengo. Eu gostei muito de um comentário que você fez ontem sobre o fato do Léo Ortiz ser um jogador que nunca dá chutão, quase nunca dá chutão. A gente pode rodar o gol do Galo, que tem tudo a ver com isso. É assim, né? E o quanto isso já trouxe de benefício para o Flamengo. O primeiro gol, né? ele constrói com o Gerson a jogada. E o Léo Ortiz tem uma característica, que é tentar desarmar já passando. Uhum. Quando a bola vem alta, ele já tenta cabecear para um companheiro, ele não apenas faz o corte. Quando ele vem por baixo, ele tenta já iniciar uma jogada. E ali, claramente, assim, na minha opinião, tá, ele não falou, mas eu acho que ele já estava vendo alguma possibilidade de passar a bola com o lado do pé. Tanto que ele não vai como um zagueiro, por exemplo, vai para dar um bicão na bola, com o peito do pé, para tirar para qualquer lado. Ele foi para tentar já construir alguma coisa. E aí deu um azar da bola ficar presa ali, batendo o outro pé. E o Allan Kardec foi muito feliz também, né? Porque ele pega, gira muito rápido e acerta um chute cruzado bacana. E no momento do jogo, pelo menos a minha sensação e das pessoas ao meu redor, assim, acabou a Copa do Brasil. No 3-0. 3-0, acabou a Copa do Brasil. Citei o Eric, o Mansur falou ontem no Troca de Passes, algo que achei também bem interessante, queria ter sido eu falar isso, Mansur, vou roubar o seu comentário. Se o Flamengo pudesse assinar o 3-1 antes do jogo, claro que ele assinaria. Claro que assinaria. Claro que ele assinaria. Mas fica um gostinho, não vou dizer amargo, né, que foi uma tarde histórica. Fica um gostinho, assim, pelo terceiro do Galo, porque você viu o 3-0 construído, né? Você tocou na taça. E aí o gol do Galo tira a sua mão da taça e fala, peraí, tem mais um jogo agora. Tá aberto. Eu falei com umas pessoas assim, imagina se o Galo tivesse feito 1-0 e o Flamengo tivesse virado para 3-1. Ninguém ia sair com esse gosto. Claro. Até usei o mesmo placar. É que você viu o 3-0 construído, exato, né? Exato. E depois o Galo entregue, né? Se depois do 3-0, eu falei, cara, vai marcar o quarto. A sensação que o jogo vai fechar o caixão hoje. Mas depois do 3-1, o Galo foi melhor nos 15 minutos finais. Teve foi a chance até de fazer um segundo foi gol ali, assim, porque a bola porque ficou rodeando muito também, a área. Pois é, ficou cercando a gente falou a área, dos acertos do Felipe Luiz e agora entra também, pelo menos na minha avaliação, eu acho que ele podia ter mexido um pouco mais rápido. Concordo. O Felipe não é adepto de fazer um monte de mudanças, alteração. Né? Inclusive, tem uma corrente de treinadores na Europa que não gosta das 5 substituições. Até foi conversado com que descaracteriza com a muito FIFA, o time, né? Exato, para voltar só as 3. Tem alguns treinadores não gostam das 5 substituições. E assim, gente, é estilo, né? A gente tem que... Ah, errou porque não fez a substituição. E será que ele tinha opções no banco também? Exato. Vamos debater, inclusive, o Felipe Luiz. Assim, minha opinião, mas eu acho que ele com 3-0 e claramente o Plata e o Michael cansados, e eles ajudavam isso muito na questão defensiva, e o Milito botou muita gente na frente, pesou a área do Flamengo, é Kardec, é Paulinho, é Hulk, é o Alisson pela direita. Enfim, então pesou muito ali. Lá de cima, eu via que a defesa do Flamengo estava um tanto quanto sufocada. É. Pressionada, assim, as segundas bolas estavam sendo vencidas pelo Atlético Mineiro, estavam ficando com o Atlético Mineiro. Não que estivesse fazendo uma grande pressão, mas tanto que a posse de bola inverteu. Era maior do Flamengo e passou pro Atlético, porque começou a pegar mais rebote e tal. A substituição que ele fez depois do 3-1, talvez se ele tivesse feito no 3-0, fosse nada garantido, tá? A gente tá falando de possibilidade. Mas o Fabrício entrando antes,